Você já com imagens do Parque Olímpico, Arena Carioca número 3. Copa do Mundo de X1, semifinal. Daniel classificou para cima do Banegas. Na primeira semifinal, e agora você confere. Entrando em quadra, Vassoura e Braulio, representando o Brasil. E Búmina na Fou, da companhia de Sami, defendendo os franceses. Você conferindo na imagem aí, cumprimento dos quatro atletas. Vamos para mais meia hora de X1. Dois tempos de 15 minutos. Reforçando com você, single gols de diferença elimina. Quem abrir primeiro essa vantagem encerra a partida vitorioso. Segundo cartão amarelo em diante. Shootout vai ser marcado. E não tem expulsão, né? Os cartões amarelos podem ser aplicados, exceto em caso de agressão. Aí o jogo se encerra com o atleta que cometeu a agressão expulso. Passou aí na fogo ali, combinando saída de bola, lado de quadra. Tudo indica que o Vassoura vai sair a bola representando o Brasil. Vai autorizar por ali, Vassoura. Tá com a posse. Na saída de bola, ele toca para o adversário devolve para a bola rolar. Tá valendo para a segunda semifinal da Copa do Mundo de X1. Vai Vassoura pela direita, gingando. Encarou ali o Nafou, cortou para a perna direita, tentou a primeira batida em cima da marcação. Volta para dar continuidade, tentar mais uma ação de ataque o Vassoura. Fez a pedalada, gingou para a perna direita, segura para a esquerda, Nafou fechando. Tenta ganhar o espaço. Nafou pressiona. Tá ali o Vassoura gingando. Sami tá ligado também. Quase passou. Agora sim pra perna direita. Tentou de cobertura por cima do travessão. Fechou bem o espaço ali o Nafou. E o brasileiro foi tentando pacientemente até conseguir um toque por cobertura, mas ela subiu demais. Demorou para cair. Posse para a França já saindo por ali. O Nafou caiu, pediu a falta, não teve. Contra-ataque brasileiro. Pode pintar o primeiro, Vassoura. Encarou, tentou a jogada, é golaço! Gol do Brasil e é golaço! Olha que pintura, que espetáculo! Vassoura tocando ali numa espécie de lambreta. Olha só. Sensacional por cima da meta do goleiro Sami. Só acompanhou. Você está na F7 TV Play, Futebol Brasil, Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Autorizar a saída, lá vem Nafou. Boa jogada. O Vassoura tá de olho nele, apenas cercando com o olhar. Faz a proteção por ali, tentou pela esquerda. Toca na bola o Vassoura. Ela vai pra quina ali, na linha de fundo. Protege Nafou, tenta a jogada. Consegue voltar e recomeçar o jogo. Do meio da quadra. Vassoura encara, tenta a batida no cantinho esquerdo. Nafou preferiu bater de longe. Ela passa à esquerda da meta do goleiro Braulio. Saindo Vassoura na encarada. Pelo lado esquerdo. Na ginga por ali, sambou. Joga solto! Golaço de novo! Gol do Brasil, Vassoura! Dessa vez ele preferiu gingar de lado, viu que tinha uma brecha no ângulo direito.
do goleiro Sami e bateu com a perna direita. Sem chances para o goleiro ampliar o placar. Abrindo 2-0, Vassoura. Tafou para tentar diminuir o placar. Com 3 minutos, Tafou! Tá feito! Gol da França! Tafou usa na mesma estratégia. Viu uma brecha no cantinho direito do goleiro. E bateu embaixo. Você revendo aí por todos os ângulos. O tapa do Tafou diminuindo 2-1. Ainda vence o Brasil. Vassoura na ginga para a perna direita. Tafou tenta proteção. É rápido nos movimentos. O Vassoura tentou o tapa de novo. E tá feito. Gol do Brasil, Vassoura. Mais uma vez na encarada. Próximo à linha da área. Ele busca um espaço no canto esquerdo e marca. 3-1. Mantém 2 gols de vantagem o brasileiro. Autoriza. Tafou vai dar a saída. Invadiu a área pela direita, foi ficando sem ângulo. Protegeu por ali o brasileiro. O Tafou ainda busca sem ângulo, mas mesmo assim tenta por cobertura. Acabou pegando forte demais. Tentava o contra-ataque. Tafou corre para receber, o Vassoura domina. Joga na nuca, faz uma graça. Botou ali para a linha de fundo. Mas foi bem. O Tafou para fazer a interceptação. Para o meio da quadra, ele volta. E vai para mais uma encarada. Chegando para cima do Tafou, sambou. Tem que proteger o canto, porque o brasileiro está explorando bem os tapas no cantinho do goleiro. Segue na ginga. Perna direita, ameaçou um novo chute. Agora mais para o lado esquerdo, de novo perna direita, vai tentar a batida cruzada. Toca no Tafou, voltou o francês, recupera, vai tentar o contra-ataque. Vassoura protegeu, faz a interceptação e vai puxar o contra-ataque. Pode pintar mais um brasileiro. Puxou, fez o drible, jogou para a linha de fundo. Passou demais, ficou sem ângulo. E agora vai no pique para tentar evitar o contra-ataque. Consegue, já está à frente do adversário. Deixou passar o Tafou, foi para dentro da área, passou o Braulio, caiu. Protegeu. Tentou a batida, Braulio defende. Nova batida, Braulio de novo. Posse para o francês. Autoriza a saída de novo ali com o Tafou. Vai para encarada, já poupando energia aos 6 minutos do primeiro tempo. Jogo intenso. Vai tentando por ali a pancada. Boa defesa do Braulio. Saindo Vassoura. Na calmaria também. Vence por 3-1. Faz o relógio correr. Faz a encarada, puxou a batida para fora, subiu demais. Tá vendo Tafou fazendo corte pela esquerda. Avança o Vassoura, vai arrastando. Vai empurrando o Tafou para perto da sua área. Para aquela encarada que ele gosta, conseguiu se desvencilhar. Não tanto assim, o Tafou não cai na ginga dele. Se for, provavelmente vai tomar. Puxa para a perna direita, faz a batida. Boa defesa do Sami. Tafou agora que tem a posse. Mas numa área perigosa, muito próximo do seu gol. Tenta o corte por ali, buscando a linha de fundo. Vai tentar a batida no cantinho. Ela toca na trave. Corre para evitar a saída do Vassoura. E consegue. Braulio protegendo por ali.
No Vassoura na encarada. O Nafou de olho nele. Próxima área. Ganhou o Tegano. Faz a batida no contrapé do goleiro. Gol! Vassoura! Amplia para 4-1. Mais uma vez. Surpreendeu. Tocou por baixo das pernas do Nafou. Toque sutil. Sem chances para o goleiro Samir. No contrapé. Abre 4-1. Lembrando que 5 gols de diferença acaba o duelo. Tenta por ali. Buscando a direita. O Nafou. Bateu forte. Mas perde a chance. Avançando o Vassoura. Agora gingando mais para o lado esquerdo. Vamos ver qual vai ser a estratégia do brasileiro. Gingando por ali. Na encarada o Nafou muito concentrado. Vassoura, será que vai tentar mais uma batida de fora? Será que vai tentar penetrar na área? Vamos ver. Faz o corte para o meio, Nafou. Consegue a interceptação. Vassoura busca a posse de bola e vai recomeçar de novo. A estratégia da encarada. Já passa da linha de shootout. Volta para o mesmo ponto de antes. Vamos chegando aos 10 minutos. Fez a ginga, botou para a perna direita. Nafou consegue a retomada. Fica sem ângulo por ali. Tentou buscar de novo a parte central. O Vassoura para encarada e para tentar. O quinto gol. Fez o giro. Mantém a posse, faz a batida. Dessa vez ela vai para fora. Na mesma estratégia. Buscou o espaço, mas acabou batendo para fora, você que é vendo. F7 TV Play. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Você observando que a bola chegou a tocar na trave. E vem o Nafou. Driblou o goleiro, faz a batida. Bonito gol. Gol da França. Vou iluminar o Nafou. Olha só. Se livrou ali do Vassoura. Cortou para o lado direito. Se livrou também do Braulio para fazer o segundo gol. Diminui o placar. E se distancia do risco da eliminação por saldo de gols, né? Diminui para 2 novamente. Faz a ginga Vassoura, do jeito que ele gosta. Próxima área. Cuidadoso na Nafou. Para evitar a finalização do brasileiro. Passou, gingou, puxou um pouquinho para trás ali. O Vassoura. São quase 12 minutos do primeiro tempo. Puxou o Vassoura. Mais um drible. Vai ficando sem ângulo, tendo toque por cobertura. Boa recuperação do Samir. Já fazendo a ligação pela direita. Cortou por ali. Vai tentar a batida e consegue. Gol da França. Bom, Minar na Fou. Fazendo a batida forte com a perna esquerda. Caiu o Braulio por ali. Mas não conseguiu defender. A bola passou por baixo do braço ali. Uma batida muito forte do Nafou. Se aproxima no placar. Chegou até a vantagem de 4-1 o brasileiro. Diminui para 4-3. Bominar Nafou. Muito jogo pela frente. Só 12 minutos desse primeiro tempo. Puxou para a direita a Vassoura. Protegeu. Tenta o novo corte para a direita, na batida em cima das pernas do Nafou. Jogou de novo para a direita. Pisa nela de novo, Nafou fechou bem o ângulo. Mais uma vez para a direita, batida para fora. Parece que o Nafou acertou o time ali e não consegue mais deixar brecha como estava deixando
dos primeiros gols do brasileiro. Tentou mais uma vassoura, botou para fora do lado esquerdo na meta do goleiro Sami. Vem no contra-ataque o Nafu para tentar o empate. Perdia por 4-1, marcou dois gols em sequência. Vai para encarada. Para a perna canhota, batida! Defendeu o Braulio. Posse de bola para o francês. Vai para mais uma encarada. Vai tentar o quarto gol. Avançou por ali. Tentou a ginga para a esquerda. Recuperou a vassoura. Vai no contra-ataque. Vai tentar a batida por cima. Ela toca na trave. Por muito pouco. Não amplia o marcador o vassoura. O detalhe. Tocou por cima da meta, mas ela belisca a trava esquerda do goleiro Sami. Tenta o corte na full. Novo contra-ataque do Vassoura, tem nova chance. De cara pro goleiro, vai tentar o tapa agora sim. Gol! No Brasil, Vassoura! Mais uma roubada de bola, duas em sequência. Dessa vez ele deu o tapa com força do lado esquerdo da meta do goleiro Sami. 5 para o Brasil, 3 para a França. Lá vai o Nafou. Na ginga, tentou o primeiro dele e conseguiu. Foi para o segundo, a batida e consegue! Gol da França! Olha lá de novo no placar. Nafou conseguiu na ginga ali pra cima do Vassoura. Parecia que não ia dar tempo de chegar contra o Braulio, mas chegou. Fez o drible, ela morreu de levinho no cantinho esquerdo do goleiro, direito do goleiro. Muito parecido com o gol marcado pelo argentino na partida anterior, o Banegas. Também praticamente sem ângulo, conseguiu botar pra dentro, você revendo por todos os ângulos aqui na F7 TV Play. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Passou Vassoura, foi ficando sem ângulo, fechando por ali o Sami. Sami foi bem, fez o corte por ali. Quando apita, fim de papo na primeira etapa. Acaba o primeiro tempo de vitória parcial do Vassoura. 5-4, jogaço pra você, daqui a pouco tem muito mais emoções. Aqui direto da Arena Carioca 3, no Parque Olímpico do Rio de Janeiro. Até já, F7 TV Play, Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Thank you.
Estamos de volta com imagens da Arena Carioca 3. E você vai curtir agora com o Van de Gladiador os comentários da partida. É, o francês está conseguindo fazer uma partida razoavelmente equilibrada diante do Vassoura. E tem muito mais experiência no jogo, né? O público tem acompanhado, sabe que o Vassoura e o Daniel são favoritos nessa competição. Todo esporte que se inicia é dessa forma, né? O futsal e o beach soccer, ele começou a competição com... Ele começou as competições com os brasileiros dominando a modalidade. E depois de alguns anos, os estrangeiros passaram a encarar os brasileiros com a mesma igualdade de condição e até superaram eles em competições internacionais. Tem sido assim no X1 agora, esse início, né? Os brasileiros dominando, e a gente espera que os estrangeiros cresçam e o esporte se desenvolva, né? Obviamente que é um pontapé inicial, é a primeira competição. Os brasileiros têm mais vantagem por ter muito mais experiência no jogo com relação à modalidade. Mas você vê que o argentino encarou e fez um primeiro tempo equilibrado com o Daniel, terminou empatado. O francês está fazendo uma partida digna diante do Vassoura, perdendo por um gol de diferença, mas mostrou que tem qualidade técnica. Não tem muita experiência no jogo, mas tem muita qualidade. E o público que está acompanhando está vendo um bom jogo. Alguns ficam aí nas redes sociais falando que o adversário é ruim, o campo é ruim, a bola é ruim. Todo mundo é ruim, né? Bons são eles que estão assistindo os caras jogar, né? Então esses caras que ficam dentro de casa falando um monte de besteira, não sei como é que eles dedicam o dia de semana à tarde da vida deles para parar na frente da televisão para assistir os outros e ficar criticando. Talvez seja a frustração de não poder estar aqui encarando os melhores jogadores do mundo, entre eles o Daniel e o Vassoura, né? Então a gente via que o Vassoura e o Daniel, normalmente quando jogam no Nordeste, eles goleiam facilmente os seus adversários, porque eles são muito melhores do que a maioria do público que está assistindo. E aí eles ficam criticando os estrangeiros, mas os estrangeiros estão conseguindo fazer uma partida digna diante dessas grandes estrelas do esporte no Brasil e que certamente são os melhores jogadores do mundo, né? A gente vai acompanhar aí o segundo tempo e a gente espera que tenha lances lindos e que continue sendo esse evento de muita qualidade, muita organização e que certamente vai crescer com o tempo, porque todo pontapé inicial é dado dessa forma, né? Acreditando-se num trabalho, na qualidade dos atletas, da modalidade, e oferecendo a estrutura necessária para que eles possam se desenvolver. E é isso que vai acontecer. Valendo 10 pontos. Show de bola! Tá aí no detalhe para você. E já tá tudo pronto para voltar a bola a rolar para o segundo tempo. Vassoura dessa vez da direita para a esquerda. Daqui a pouco tem muito mais jogos para você. Da Copa do Mundo Feminina e Masculina de Futebol 7, eu confirmo para você o jogo já. Saída agora com o francês, com o Nafô. Avançou o Nafô, fez o corte pela direita, encarou o goleiro Braulio. Tenta a batida, Braulio defende, faz bem a base. Bate nas pernas do jogador brasileiro. Logo mais tem Brasil no feminino e no masculino pra você. Lá vem Nafô. Encarou, jogou pra perna direita. Vai encarar o Braulio fechou o ângulo. Protegeu. Tenta a batida por ali. Braulio faz a defesa, volta de novo ali pro francês. Retomou nova batida, Braulio de novo pra fazer a defesa. Lá vem Nafô. Jingo, faz a batida por cima da meta. Tá indo o Braulio. Jogando lá pela direita o Vassoura. Jingo, Vassoura, cortou pra perna direita. Cortou para a perna direita, batida no cantinho. Que beleza! Gol do Brasil, Vassoura! Faz o sexto. É, o Nafô protegeu, tentou intimidar
na voz, mas não foi suficiente. Bateu cruzado, você revê. Vassoura fazendo sexto para o Brasil. Semifinal muito disputada. Cadê o Dona Fou? Gingou por ali. Puxa para a perna esquerda. Braulio protegeu. Tenta por cobertura. Tá feito! Gol da França! É, o Dona Fou de longe ali. Viu? Fechando o ângulo. Braulio tocou por cima. Na medida. Perfeita a bola. Não deixa o brasileiro abrir muita vantagem, o Nafol. Vanderlei Gladiador vai trazer mais um comentário após esse golaço da França. Esse gol aí, o francês Nafol, ele dedicou a todo mundo que está falando besteira aí no canal no YouTube e mostrou que gol de cavadinha é coisa de craque, né? Não coisa de que mal sabe escrever aí e ficar comentando besteira. E é um craque o francês e o Vassour é outro gênio da bola. E tenta de novo. Vassoura na encarada para a perna direita. Vai tentar o tapa por ali, segurou. Protegeu para a perna canhota, batida! Boa defesa do Samir. A batida do Vassoura tá feito. Gol do Brasil, Vassoura. Amplia de novo, mais uma vez, com a perna canhota. Tocando no meio do gol. Sete a cinco, amplia a vantagem. Agora tem que segurar, né? Porque o Nafou tá conseguindo sempre equilibrar as ações. Avançou, tentou corte, boa recuperação. Meteu o drible para cima do próprio goleiro ali, fazendo a graça o Vassoura. Avançou encarando na Fou. A galera que tá aqui na Arena Carioca foi ao delírio com ele. Puxa para a direita. Agora para o lado esquerdo. Buscando o ângulo. Nafou tá fechando com ele, 7 a 5. Jingou pra canhota, batida pra fora. Quando você revê novamente a batida forte com o pé esquerdo do Vassoura. No detalhe. Avançou a batida com a perna direita do Nafou. Aos 5 minutos do segundo tempo, F7 TV Play, Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Recuperou o Nafou de novo, acabou se enrolando, não conseguiu a sequência na jogada. Vassoura gingou para a perna direita, faz o toque na trave, caprichosamente. O Nafou avança. A perna direita por ali, avançou, tenta o drible mais uma vez para cima do Braulio, protegeu, recupera e gera o contra-ataque. Lá vem o brasileiro para tentar emplacar o oitavo, defesa do Sami. Sai de novo Vassoura, na encarada, com a perna direita, tenta o tapa entre as pernas do Nafou e o Samina tentou ali no carrinho evitar a saída, mas é posse para o brasileiro.
Pena encarada por ali, pelo meio, faz a batida. Defesaça do Sami. Protege o Nafou, vai buscar a saída. Faz o corte lá pela esquerda, Nafou. Com a perna canhota, vai tentar o tapa. Falando em tapa, bela defesa do Braulio. Daqui a pouco teremos pelo feminino Equador e Argentina. Às 5h45. E lá vem de novo o Vassoura. Botando por ali, fechou na foto, tendo Vassoura de novo no tapa, tá feito. Gol do Brasil! Vassoura marcando o oitavo, abrindo 3 de vantagem de novo. Você quer vendo por todos os ângulos. Na sequência, às 7, tem Argentina e Angola pelo grupo B masculino. Depois, às 8h15, Chile e Brasil no feminino. E o Brasil com o masculino entrando em quadra às 9h30 para fechar o dia de hoje. Brasil e França. Esse confronto aí você vai acompanhar também no Futset. E lá vem Nafou para fazer o tapa. Do lado esquerdo da meta do Braulio. Tentou a ligação direta. Ficou forte. Ela quicou e foi direto nas mãos do Sami. Lá vem Nafou, tentou a batida. Obrigado, Braulio, para defender. Segue vendo de novo, tapa com a mão esquerda do goleiro Braulio. Tá encarada, gingou, tentou o drible. Recupera por ali o Vassoura, vai tentar o nono gol de cara pro goleiro, faz o toque por cima, é golaço! Gol do Brasil! Tá lá! Mais um gol brasileiro. Vassoura. Se liga aí, ó. Que toque. Com o pé direito, morrendo no cantinho esquerdo do goleiro Sami. Abrindo a maior vantagem no duelo. Nesse momento de jogo. Chegando a 4 gols. E vem Nafou. Tenta o toque. Gol da França com Nafou. Durou pouco a vantagem de 4 gols do brasileiro. Olha aí de novo Nafou. Dando tapa. Saída dada pelo brasileiro, 9-6. Já diminui de novo para 3 gols. O Nafou. Lá vem a tentativa de novo, tapa. Ficou mascada na defesa. Sai bem o goleiro Sami para retomar. Nafou tentou a jogada, recuperou a Vassoura. Vai pintar show? Será? O que, que ele vai fazer? Gingou, driblou para a perna direita para marcar o décimo. Gol do Brasil, 10-6. Abre novamente os 4 gols de vantagem. Se fizer mais um, acaba antes da hora, né? Chegando a 5 gols de vantagem. Ó, o diretor-geral do evento mandou informar que o narrador foi demitido, hein? Informação para você que está ligado aí, aqui na F7 TV Play. E vem a França de novo, na saída por ali, recuperou o Braulio, colocou direto para o Vassoura, pode acabar o jogo, tentou na categoria de novo, defendeu o Sami. Chega a informação aí que o comentarista foi demitido, tá galera? Então já fiquem sabendo aí, vocês estavam reclamando aí no chat. Informação, diretor-geral do evento demitindo o comentarista. Tenta o Vassoura ali, olha. A jogadaça dele, ela ia morrendo ali para acabar o jogo. Seria para coroar.
Tenta por ali mais uma vez o Nafou. Invadiu a área, caiu o Braulio. Nafou ainda tenta. Tenta a pancada por ali. Boa defesa do Braulio. 12 minutos do segundo tempo. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Lá vem Nafou. Mandou por ali para a perna direita. Batida no cantinho, tá feito. Gol da França. Marca o sétimo Nafou. 3 gols de vantagem, o brasileiro 10-7. Há praticamente 2 minutos de terminar a partida, né? 2 do tempo regulamentar. Vamos ver quanto vai crescer o árbitro. Lá vem o Brasil de novo com vassoura. Carona Fou na ginga por ali. Pisou na bola. Pra cá, pra lá, tentou um tapa. Ela bate no travessão e sobe. Quase 14, 13,5. Já olha pro relógio, o árbitro. Vamos ver se vai crescer alguma coisa. Não tivemos parada técnica nesse segundo tempo. Lá vem na Fou, gingou. Parou na frente dele por ali, o vassoura. Já faz a retomada. Pique pra essa galera, hein? Estamos chegando ao minuto final. Vassoura cortou pra perna direita. Na ginga. Mais 1 minuto, aponta ali o árbitro da partida. Tenta o Vassoura de novo. Então tentou de novo mais uma vez. O Vassoura agora para a perna esquerda. Bate em cima do Sami. Avançou na linha de fundo. Tentou de novo aquela lambreta espetacular. Dessa vez não funcionou. X1 com o Braulio. Gol da França. Mas oitava. Diminui para 2 gols. Vamos chegando aos 15, vamos até os 16 de partida. Daqui a pouco tem Futset, tem Equador e Argentina. Copa do Mundo Feminina. Lá vem o Vassoura de novo, na trave mais uma vez. Que isso, cara. O Sami salvando mais uma vez. Tenta ali pela direita, na Fou. Encara o Braulio. Tenta por cima o Braulio Grandalhão. Fechou o ângulo. 15,5. Apita. Fim de papo. Deu Brasil. Deu Vassoura e final brasileira. Vassoura e Daniel classificados para a grande decisão do X1. Você conferindo aqui na F7 TV Play. Copa do Mundo de Futebol 7. Já já tem muito mais para acontecer. Se você gosta de esporte e muitas emoções, acesse agora betsport.com.br e viva intensamente cada lance dos maiores campeonatos de futebol do país e do mundo. A SA Esportes vai te ajudar a alavancar a sua banca. Acesse saesportes.com e venha se tornar um empreendedor do esporte. Com imagens do duelo, vitória brasileira, a gente se despede, já já está de volta para o próximo duelo, que é com Equador e Argentina, às 5h45 com o feminino. Valeu! F7 TV Play, Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.